Olá, minha gente linda, como é que vocês estão? Hoje é dia 31 de dezembro, sim, e vamos começar um Se Arrume Comigo pro ano novo de Réveillon. Gente, tava meio na dúvida se eu ia gravar ou não, porque como vocês podem ver, estou em um outro cenário, estou viajando, estou no hotel. Esse Se Arrume Comigo vai ficar... Mas eu queria muito gravar pra vocês, porque eu sei que vocês amam, também amo gravar. E aí então, vocês podem reparar por essa cara, porque eu estava na praia, acho até que eu tô um pouco vermelhinha, talvez eu tenha me queimado um pouquinho, mas hoje eu vou fazer até uma máscara de hidratação e tal, vocês vão ver tudo. Mas agora eu vou pro meu banho, né, porque tá precisando. Já vou começar mostrando pra vocês essa minha necessaire, que, gente, eu não sei se trazer pouca coisa, né? Tem algumas coisas, tipo, de banho, hidratante, de rosto, cuidado com a pele, mas algumas coisas já estão no banheiro, tipo, escova de dente, sabonete e tal. E eu trouxe essa máscara que eu comprei lá no Stories, que eu comprei, que ela é uma máscara que hidrata, se eu não tô enganada, ó, uniformiza e revitaliza. Ela é da marca da Panvel, então tu coloca, deixa 15 minutinhos e dá uma hidratada no rosto. Como eu falei pra vocês que eu acho que eu me queimei um pouquinho, eu acho que vai ser uma boa ideia. E eu acho que eu vou gravar o Se Arrume Comigo aqui. Eu não sei, eu ainda vou ter que ver como é que eu vou fazer. E já vou mostrar pra vocês que aqui tem minhas coisas de maquiagem, gente. Aqui tá tudo de pele que eu trouxe. Essa é necessária de pele. E essa aqui é necessária de olhos, batons, afins. E aqui estão os pincéis. O vestido é esse aqui. Na verdade, esse vestido meu pai me trouxe de uma viagem que ele fez pra praia. É um vestido com um tecidinho assim bem leve, gente. Bem leve. Eu acho que ele podia até ser uma saída de praia. Ele é bem aberto nas costas. Olha, vocês conseguem ver? Mas como eu tô na praia justamente, eu achei que ele ia combinar super bem. Acho lindo esse tipo de vestido com essas cores, assim. Acho que fica lindo. E eu acho que a maquiagem azul vai ficar legal. Ah, vocês devem ter reparado que o vestido, ele é bem aberto aqui. Então eu uso ele com um top branco, assim, sabe? Um top normal, assim, branco. Depois, quando eu me arrumar, eu mostro pra vocês. Porque justamente, eu acho que aquele vestido era até uma saída de praia. Mas eu resolvi usar agora na virada do ano. Como eu falei pra vocês, eu tô na praia, tô em Capão da Canoa. Então eu acho que combina. E deixa eu mostrar pra vocês o sapato que eu vou usar, peraí. O sapato é essa Anabela aqui, que eu brinco que é a minha Anabela oficial de ano novo, porque eu sempre uso ela, porque ela é branca. Ela é da Arezzo, gente, eu uso muito ela porque ela é muito confortável. Pensa numa sandália confortável, essa daqui, porque ela tem a meia pata, né? E essa parte da frente segura bem o pé, então eu acho ela super confortável, apesar de super alta também. Agora, bora pro banho. Então, gente, com o rosto limpinho, eu vou usar essa máscara, não sei bem como é que usa. Abre a embalagem, desdobre puxando pelas bordas, aplique a máscara no rosto limpo e seco, pressionando delicadamente com a ponta dos dedos para fixar a máscara no rosto. Use a máscara de 15 a 20 minutos. Retire a máscara e massageie a pele no rosto levemente para estimular a total absorção dos ingredientes. Não há necessidade de enxaguar. É recomendável o uso da máscara pelo menos 3 vezes na semana. Então, vamos ver. Nossa, ela vem muito melecada. Muito. Deixa eu tentar mostrar pra você. Vocês estão vendo? Ela vem muito melecada. Gente, ela vem muito melecada. Será que vem mais de um aqui dentro? Tá, e qual é o lado que a gente bota no rosto, será? Vem dois troços aqui. Vocês conseguem ver que vem dois troços? Eu imagino que seja assim. Os dois lados vem melecados. Isso que eu não tô entendendo. Será que foi uma boa isso? Coisa engraçada. Amor. Que horror, né? E essa boca é muito pequena. E o nariz rasgou. Gente, muito estranho. Não dou pra pressionar. Tá tudo na minha mão. Gente, tá tudo na minha mão. Olha só. Tá tudo na minha mão. Tá, então eu vou ficar com essa máscara durante 15 minutos. Gente, isso aqui tá muito engraçado. Gente, olha só, vocês estão vendo? Sobra um monte de coisa aqui dentro. Isso não é muito legal que sobra, né? Tô um monte de coisa fora. Vou passar aqui, né? Enquanto isso, eu vou passar hidratante no meu corpo, porque, gente, tamo na praia, né? Peguei um bronze. Passar hidratante todos os dias ajuda o bronze a durar mais tempo. Precisa hidratar não só o rosto, que eu sempre falo pra vocês, mas o corpite também. Então, bora. Enquanto essa máscara seca, eu vou aproveitar para o quê? Pentear os cabelos, passar creme nos cabelos e eu acho que também secar o cabelo, né? Hoje eu vou usar esse Unique One, vocês devem ter visto no meu vídeo favorito do ano, que eu falei daquele Intensive One, não lembro o nome que é, do Sekamura, tá? Eu ainda amo aquele, só que eu tenho as versões menores do Unique One, daí eu levo pra viagem, que é mais fácil. É o seguinte, passou 10 minutos e eu não aguento mais esse troço na minha cara, tá me incomodando, então... Desisti. Tá tudo molhado, a minha cara tá encharcada. Não gostei. Ainda por cima não foi barato. Foi R$19,90 pra usar uma vez. Sério, incomoda muito. Isso que eu não sou chata pra essas coisas de beleza, mas incomoda. Nossa, tô com o couro cabeludo queimado. Voltei,
Te sequei com a toalha, o que ficou. Tô sentindo minha pele meio grudentinha. Ela tá hidratada, mas ela tá meio grudentinha. E temos outro problema. Eu trouxe o secador, só que o meu secador é 220, eu acho que aqui é 110. Então, ele tá a carroça. Ele tá de ré tentando secar o meu cabelo. Então, o que faremos com o meu cabelo? Ainda não sei. Nossa, tá muito queimado. Esse fio comum comigo vai ser muito feio mesmo, mas assim... Eu acho que eu vou começar a maquiagem e aí vou esperar o cabelo secar natural, que vai demorar. É o que temos. Estamos na praia e a gente entra nesse clipe. Nossa, eu tô me sentindo meio colante. Tá, é o seguinte. Fiz uma estrutura multi-louca aqui pra gravar e vou tentar gravar, tá? Se ficar meio cagado, ficou. Gente, minha pele tá muito grudenta, muito. Mas eu até acho que isso é um bom sinal, porque isso quer dizer que tá hidratando minha pele. Como eu me queimei, já falei isso mil vezes, né? É bom. Vou começar usando esse primer aqui da L'Oréal, que é pros poros, né? E assim, gente, não sei como é que ele vai ficar por cima dessa pele aqui. Vamos ver, vamos ver. Eu adoro ele. Eu acho que ele realmente ameniza os meus poros dilatados. Tô passando o primer em uma área maior do rosto, porque ele vai dar uma secadinha, digamos assim, no meu rosto, sabe? Porque a base que eu trouxe também não é muito sequinha. Agora é o seguinte, eu trouxe de base a de alta cobertura da Tracta e trouxe a da Diesel, que é mais levinha. Mas agora também na dúvida se eu uso só essa ou se eu misturo um pouquinho das duas. Vou usar a da Tracta mesmo sozinha, mas eu molhei bem a minha Beauty Blender pra tentar fazer uma camada bem fina dessa base, pra ela não ficar assim tão de alta cobertura assim, não ficar uma camada tão grossa na pele, sabe? Bora lá ver o que a gente consegue fazer com esta base. Olha só, mesmo espalhando bem com a Beauty Blender, ela cobre demais. Acho que eu consegui fazer uma camada fininha da base, agora vem com o meu corretivo da Natura. Não precisa muito, né, gente? Porque não tem muita coisa pra cobrir, é mais iluminar mesmo. E eu vou espalhar com o dedo, porque eu tô achando que a Beauty Blender tá sugando muito do meu corretivo, sabe? Vou passar um pouquinho aqui no centro da testa, explorando meu dedo. Centro da testa nada, do nariz e da testa. Pra selar bem essa pele, vou pegar o meu pozinho da Vult, vou concentrar bem aqui. E também no resto do rosto. Normalmente eu não teria escolhido essa base pra o calor, pro ano novo, pra praia, essas coisas assim. Mas, gente, eu confesso pra vocês que eu escolhi ela porque ela era que tava do meu tom certinho. Pra não deixar o acabamento tão pesado dessa base, eu vou passar essa água dermatológica, né, da Profuse, que na verdade é uma água termal, né? De natural não vai ficar nada isso aqui, mas ele deixa um ar mais fresh. E enquanto essa água termal seca, eu vou para as minhas sobrancelhas. Nossa, eu passei muita água termal. Minhas sobrancelhas estão molhadas também. E o produtinho que eu vou usar é esse quartetinho aqui da Ruby Rose. E vou usar só a cor mais clara, tá? Nossa, agora que eu tô vendo que eu realmente preciso fazer minha sobrancelha. E olha que eu acho que eu nem trouxe nenhuma pinça pra tirar uns pelinhos. Ha! Eu trouxe a pinça. Então agora eu vou fazer a festa aqui. Pronto, tirei só o excesso do excesso, né, gente? Eu não gosto de tirar muito, porque como eu não sei, depois eu faço besteira e é pior, né? Fico sem pelo, então eu só tirei um pouquinho. Já que a gente já tava na sobrancelha, eu vou fazer o olho. E já que eu tô com essa sobrancelha meio, eu vou delimitar ela, que aí isso dá uma melhorada, né? Tô passando aqui o corretivo da Natura Aquarela, de levezinho. E vocês não têm noção, o hotel que eu tô, tipo, a minha vista da minha janela é direto pra vista do outro corredor do hotel, sabe? Ou seja, quem tá nos corredores do hotel enxerga isso aqui. Ah, beleza, né? Então, beleza. Vou passar o excesso aqui. O excesso não, vou passar corretivo aqui. Só pra fazer um primer pros olhos. Tá, e agora é a hora da verdade. Porque assim, eu falei pra vocês que eu queria fazer um olho pro azul, né? Aí eu trouxe várias coisas, mas eu não sei o que eu quero usar ainda. Trouxe esse lápis azul aqui do Boticário, que é um azul bem bonito. Não sei se vocês conseguem enxergar, pensei em usar na parte de baixo. Trouxe também essa sombra azul da Kiko, que eu acho lindo. Só que, tipo, eu não quero fazer um olho muito pesado, porque a gente tá na praia, sabe? Sabe o que eu acho que eu vou começar fazendo? Usando esse lápis na parte de baixo, porque assim... Ai, não tá pigmentando, tá seco. Ponta quebrou. Que beleza. Acho que não vou mais usar esse lápis, não. E não tem cão caçar com gato, né? Vamos tentar outra estratégia. Pegar com um pincel pra usar aqui embaixo. Não sei se vai pigmentar muito, não. Não sei se ele era seco, porque eu acho que eu comprei e não usei, ou se ele ficou seco com o tempo. Até que deu um toque de azul bonito. O que vocês acharam? Não era o que eu esperava, né? Queria botar dentro da linha d'água, mas assim, a gente faz com o que a gente tem, né? Com o que a gente consegue. Vou pegar essa paletinha da Anastasia, que na verdade ela é de contorno, mas eu vou usar esse tom de contorno, que ele é super quente, um marrom bem quente. Eu vou usar no côncavo, porque eu acho que fica bonito o azul com tons quentes, sabe? Eu peguei esse pincel número 15 da Vult, que eu amo. Eu acho que sim, ó, ele esfuma rápido, fácil.
Ah, Ju, eu tô sempre atrasada, né? Eu não queria fazer delineado, sabe? Eu queria que o olho ficasse mais esfumado, mas sem muita forma definida, sabe? Vou pegar a paletinha da Ruda e esse tom que ele é um pouquinho mais escuro e quente também, pra fortalecer aqui o finalzinho e um pouquinho do côncavo. Acho que essa combinação de cores fica bem ousada. Olha, acho que ficou bem bonito essa composição de cores. Feito então esse côncavo, eu vou usar essa sombra iluminadora, que ela é mais douradinha, ela é bem quente, assim, bem manteiguinha. Vou usar aqui no início do olho e levando um pouquinho pra dentro. Gente, vai ficar um olho bem inusitado, mas eu tô curtindo. E aí tem uma senhora lá do outro lado me olhando, pensando o que essa louca está fazendo. Coisas da vida. Voltar com o primeiro pincel de esfumação pra dar aquela esfumada básica. Não quero que esse olho fique muito pesado, então eu acho que eu vou meio que parar por aqui, talvez. Só vou pegar essa sombrinha da Kiko com um pincelzinho assim e vou dar só uma reforçada aqui embaixo, ó. Só bem entre os cílios, que aqui se azula um pouquinho mais forte. E eu acho que eu vou puxar aqui e vou fazer só uma basezinha de cílio aqui com esse azul também. A câmera se desligou, mas eu acho que vocês ouviram que eu tava falando, que eu peguei aquela sombrinha azul, botei um pouquinho rente aqui embaixo, um pouquinho rente aqui em cima e uni os dois. Sabe, levei assim, ó, só dei uma leve puxada, assim, tá sumindo, quase nada, só pra dar acabamento pro olho, sabe? Vou pegar a minha máscara de cílios, essa daqui é a da Too Faced, e vou colar uns cílios postiços. Gente, é o seguinte, eu não tava conseguindo colar, não sei o que tava acontecendo, porque ele é daqueles mais durinhos, mais difíceis de colar. E aí, o meu pavão de cílio, que é fácil de colar, eu não tava afim de colar, porque assim, não tava afim de passar na praia com um pavão de cílio. Então o que aconteceu? Eu tirei o cílio, passei só rímel, só que como ficou o restinho de cola, o cílio tá todo... Mas tudo bem, é a vida, nada perfeito, né? Hoje as coisas estão meio. Todo mundo tem seus dias, inclusive euzinha. Agora aqui tô fazendo meu contorninho com a paletinha da Anastasia. Vou pegar meu iluminador aqui, o Soft and Gentle, e botar bastantão aqui. Pra completar, vou pegar essa minha paletinha de blushes, que são blushes iluminadores da Oceane, da coleção da Letty Souza. E vou pegar o laranjinha, o blush aqui, ó, laranjinha. E vou passar aqui na minha maçã. Esses blushes são bem iluminadores, assim, então fica lindo. E pra terminar, eu vou usar esse batom líquido da Inglot, que, gente, eu tô apaixonada pela cor, que eu acho que é a número 45. E também pela textura dele, ele é muito fininho e fica bem sequinho, assim, ó. Tô apaixonada. Gente, terminei a maquiagem, tô agoniada com essa cola de cílio que tá no meu cílio, mas eu tenho que fazer, tô chateada que não devo dar cílios postiços, mas tudo bem. Paciência, agora o cabelo. Gente, eu tô atrasada e o meu cabelo não secou ainda, então eu acho que eu vou assim mesmo, vamos ver. Me vesti e vou colocar esse negocinho aqui que eu vou mostrar pra vocês, que é da Victoria's Secret. Ele dá um brilho no corpo que fica lindo. Eu acho que vocês provavelmente não vão conseguir ver aí da câmera, mas ele deixa uns glitterzinhos aqui no corpo e, assim, um leve bronzeado, mas o bronzeado é, tipo, muito de leve. Mas quero passar nas minhas pernas também e vou colocar os meus brincos. Eu escolhi esses aqui pra ficar, assim, bem estilo praia, assim. Vou colocar os meus anéisinhos de sempre. E umas pulseirinhas douradas também. Pronto, bijuterias estão prontas. Vim aqui no banheiro e eu acho que aqui no banheiro tá dando pra ver o brilho. Vocês estão vendo que dá aqui no peito, gente? É mara. Ele é assim, ó. E aí tu passa com esse negocinho, gente. É maravilhoso esse troço aqui que eu comprei. Vou passar agora esse perfuminho, que é o mesmo que eu tenho na versão grande, só que esse é a versão de viagem. Eu sempre tenho alguns desses pra quando eu vou viajar, assim, eu não tenho que levar um perfume enorme na mala e também se quebrar, né? Não é o meu perfume grande que tá quebrando. Então eu tô pronta, gente. Meu cabelo vai ficar assim mesmo. A gente tá na praia, eu vou ficar com ele secando, que ele não tá totalmente seco ainda. E o look é esse vestidinho que eu tinha mostrado pra vocês. Pode mostrar. Mostra as costas. Costas aqui eu acho mais bonitinha, sandalinha. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Desculpa, eu sei que ficou meio confuso, tô meio atrasada, enfim. Mas espero que vocês tenham gostado. Um beijo cheio de carinho. E até mais!